in the inside, the seed and coven candle, the sleep and hidden to underleven get a star, oh, do love, and the living Kevin started and said, oh, to even mine in the silent county, till that all in sand and Kevin study, and is the golden sea. Oh, the land, Holy Spirit, send your fire, change our hearts and minds. Oh, we are so hungry and thirsty for more of you. Only you can transform our hearts. Oh, my beloved, sit on the throne on heavens. Here we are to bow down and worship you. You deserve all the honor and praises. Oh, open my eyes to see your face. Teach me how to adore you in spirit. Shine your light over the darkness in my soul. I want to be here and give you worship and praises. Aqui estou pra adorá-lo em espírito, em verdade, na dimensão da glória. Vou tocar o trono com minha adoração, debaixo do sangue de Jesus. Ó Rei dos Reis, Tu és digno de louvores.
Não há outro igual a ti, Senhor. Abre os meus olhos, quero ver tua glória, quero ver tua face. Meu coração anela comunhão mais profunda aqui no esconderijo do Altíssimo. Sou sarado, fortalecido por teu amor. Posso correr livre em sua direção, mais perto, amigo íntimo. Oh, como é grande o amor do Senhor. Sara todo o meu ser, teu sangue me limpa. O teu Espírito me ensina e fortalece. Tua glória flui em mim e através de mim. Toca as nações, sarando enfermos, libertando os corações. Onde chega o som da adoração, chegam os milagres, pois a fé que nos destes é uma avenida. E o Senhor está fluindo aqui, agora. Enquanto nosso louvor sobe, em nome de Jesus, a tua glória desce sobre nós, nos sarando. De glória em glória e fé em fé, sou trasladado para ser um adorador em espírito, em verdade. Recebe adoração, Senhor. Recebe nossa gratidão, Senhor.